Olá pessoal, eu espero que estejam bem, espero que permaneçam bem, com saúde, principalmente nesse momento atípico que todos nós estamos vivendo. Eu queria parabenizar o UFES e toda a equipe pela realização desse projeto maravilhoso, pela idealização, né, do Giro das Profissões, e queria agradecer pelo convite de participar desse projeto Universidade para Todos da UFES, um projeto que visa contribuir para o futuro de milhares de estudantes, que é melhorar o seu futuro através do ingresso no ensino superior. Meu nome é Adriana e hoje eu vou falar para vocês por que que eu escolhi a engenharia agronômica para minha vida, né? Mas antes de falar isso, eu preciso me apresentar melhor e mostrar para vocês a trajetória que eu decidi seguir nessa vida profissional. Eu nasci na capital do estado de São Paulo. Eu digo sempre que eu sou paulistana de nascença, mas eu sou baiana de coração, de fé, de alma e de vida, né? E nesses caminhos percorridos, né, nessa vida construída, eu decidi fazer a graduação em engenharia agronômica, né? Eu fiz agronomia na Escola de Agronomia da Universidade Federal da Bahia, né? E lá eu me tornei uma bacharel. Mas eu já tinha me identificado com o curso e eu decidi incrementar meus conhecimentos. E aí eu decidi fazer meu mestrado. Fui fazer mestrado, né, na Universidade Federal do Recôncavo da Bahia e me tornei mestre em Ciências Agrárias, né? Mas eu sempre digo que eu queria mais, né? Eu queria mais, então eu decidi melhorar ainda mais meus conhecimentos no estudo das plantas. E voltei para o estado de São Paulo, para a Universidade Estadual Júlio de Mesquita Filho, é a Unesp, né? E mais especificamente na Faculdade de Ciências Agronômicas, eu me tornei, né, doutora, né? Eu sou doutora em agronomia, mas no meio do curso do meu doutorado, eu decidi, né, fazer o doutorado sanduíche, que a gente chama de doutorado sanduíche, que é parte do doutorado realizado em outro instituto, outra instituição, outra universidade. E aí eu decidi para um instituto que tem grandes conhecimentos, que já é consolidado na área da agronomia e que tem o experimento mais antigo do mundo e ainda é conduzido até hoje, tem mais de 100 anos, que é Roatam Stand. Esse instituto fica na cidade de Harpenden, na Inglaterra, e lá eu finalizei todas as minhas experimentações em culturas, né, e me tornei doutora em agronomia. Mas eu queria entender mais o que acontecia com a planta, né? E eu queria entender o que que acontecia a nível celular, a nível molecular, né? Então eu decidi fazer o pós-doutorado. Voltei para o Brasil e voltei para a Bahia, e na Universidade Federal do Recôncavo da Bahia eu fiz dois pós-doutorados voltados para a parte genética, para a parte molecular e celular das plantas, né? E nessa caminhada toda, né, de 5 anos de graduação, né, 2 anos de mestrado, 4 anos de doutorado e mais 3 anos de pós-doutorado, eu me tornei professora da Universidade Estadual de Feira de Santana, que é meu maior orgulho, e um orgulho maior ainda por ser professora de uma universidade e num curso de agronomia. Eu acho que não teria sonho maior a ser concretizado na minha vida. E aí vocês me perguntam, por que agronomia, professora Adriana? Né? Agronomia eu sempre digo que veio para mim de berço, né? Eu vou explicar para vocês, mas além de vir de berço, ela veio também da minha curiosidade com relação ao ambiente que me cercava, né? Eu digo que veio de berço porque, na verdade, eu comecei a conviver com agronomia muito cedo, né? Meu pai é engenheiro agrônomo, né? E nesses caminhos, nessas idas para as aulas, eles às vezes levavam eu e minha irmã para as salas de aula, né? E naquele momento que a gente tentava ficar quietos, éramos crianças, né? Mas a gente tentava ficar quieta, né, nas aulas, eu olhava para frente, olhava para a carteira que ainda era de madeira, olhava para aquela sala, olhava para o ambiente que me cercava e dizia: um dia eu vou ser agrônoma, um dia eu vou me formar aqui. E foi o que aconteceu e hoje estou aqui falando isso para vocês. Mas além disso, né, dessa identificação com o curso desde cedo na minha vida, eu também era muito curiosa, né? Eu me perguntava por que as plantas eram verdes, por que que as árvores eram grandes,
porque que existiam plantas que produziam frutas, outras plantas que produziam grãos, né? Então, eu tinha muita curiosidade, e eu acho que a agronomia, ela conseguiu responder todas as perguntas ao longo aí da minha vida profissional. E aí, gente, hoje eu vou falar para vocês, contextualizando com a história de vida e com o que eu observava, eu vou falar para vocês das áreas da agronomia que existem que vocês poderiam seguir. Eu vou falar da minha área primeiramente, né? Minha área, eu trabalho na área de produção vegetal, mais especificamente a produção de plantas que produzem grãos, como feijão, milho, soja, né? Mas minha área de produção vegetal está dentro de outra área maior ainda, talvez seja a maior área da agronomia, que é a área de fitotecnia. Aí vocês podem estudar insetos, vocês podem estudar doenças de plantas, vocês podem estudar floricultura, vocês podem estudar sobre paisagismo, vocês podem estudar sobre a genética das plantas, né? Então é uma área bastante extensa que tem muita coisa aí para ser buscada, ser avaliada e ser experimentada. Mas além disso, vocês também podem trabalhar na parte de engenharia, né? A parte de engenharia envolve ali as construções rurais, envolve as máquinas agrícolas, os motores, envolve também o estudo das águas de forma geral, né? Irrigação, drenagem, barragens, represas, canais, enfim, tudo que envolve a água para a agricultura principalmente, né? Mas além disso, vocês também podem trabalhar na área de produção animal, né? Que a gente chama de produção animal, mas também pode ser chamado de zoologia. Aí vem, né, aquela dúvida, será que agrônomo só trabalha com boi, só trabalha com vaca? De jeito nenhum, né? Vocês podem trabalhar com peixes, podem trabalhar com rãs, podem trabalhar com cabras, ovelhas, com cavalos, né, com abelhas também. Então existe uma infinidade de área também na parte de produção animal. Mas além disso, se vocês querem ter um envolvimento direto com o agricultor, né, o ser social, o que tem possui conhecimentos tradicionais, aí vocês se direcionam para a parte de sociologia rural, que avalia e que estuda, né, que interage com essa relação do agricultor com a terra e com a produção agropecuária. Então envolve todo o aspecto social da relação do ser social do agricultor com a sociedade e com a produção agropecuária. Mas, se você gosta aí de avaliar o mercado, né, fazer umas continhas também, vocês podem, se direcionar para a parte de economia rural. E aí vem aquela parte de avaliar o mercado, aconselhar o produtor rural, por exemplo, que produto eles podem, plantar na área deles, que vai ter uma avaliação do mercado de forma geral, né? É oferta, procura, demanda. Então, vocês podem aí, escolher essa parte de economia para trabalharem, né, caso decidam fazer agronomia. Mas inserido nessas áreas todas que eu falei para vocês, tem um professor que eu estou aqui para falar para vocês, né? Tem um professor que pode dar aulas, né, em institutos federais, podem dar aulas em escolas de técnicas agropecuárias, podem dar aulas em universidades também, no ensino superior, né? E podem ser também um pesquisador. O pesquisador ele vai buscar institutos, né, de pesquisa, tanto privados quanto os públicos, como a Embrapa, por exemplo. Então, vocês observam que dessas áreas todas que o agrônomo pode atuar, existe uma grande responsabilidade que a gente carrega nos ombros, né? Então, a gente tem uma responsabilidade muito grande com relação ao impacto ambiental, né? Então, a gente tem uma responsabilidade ambiental, principalmente. Porque a gente precisa praticar uma agricultura sustentável, a gente precisa praticar uma agricultura que não impacte, que não afete de forma negativa o ambiente e que deixe esse ambiente saudável para as outras gerações. Além dessa responsabilidade ambiental, a gente tem uma responsabilidade social, que é o cuidado com o agricultor, o cuidado da relação do agricultor com essa terra e com a sociedade de forma geral. Além disso, a gente também tem uma responsabilidade econômica quando determina aí, a escolha do produto, a oferta, o preço, né, o que é avaliado com relação à parte econômica. Então, o agrônomo tem responsabilidade ambiental, social e também econômica. Eu espero que tenha ajudado vocês. Eu espero encontrar vocês nos corredores, principalmente daqui da UFES. Eu espero que vocês escolham a UFES, é claro. Eu espero que vocês escolham um curso, que vocês se identifiquem e que sigam aí a vida de vocês. Eu espero que tenham muito sucesso, muita saúde e com certeza
Eu tenho certeza que eu vou encontrar vocês no caminho aí, nos caminhos da vida, principalmente na universidade, no ensino superior. Muito sucesso, muita saúde para todos.